Oi galera, estou aqui em mais um vídeo, dessa vez no finalmente segundo episódio de chuva, porque pelo amor de Deus, tá chovendo forte. E com o convidado, ele. Tô de novo aqui. Depois de 1000 anos, né? Não, depois de uns 4 meses. É, mais. Vai, grava. Olha só hoje esse chuvarado, cara. E hoje é o segundo episódio de chuva, né? Olha essa chuvarada, cara. O meu é que o meu celular é a prova da água, então pra mim tá de boa. Sai daí! O trovão pode ir aí em você, filho. Só que o bom, porque assim, é que o bom é que meu celular é a prova da água, então isso é bom. Mas então, gente, eu não sei o que fazer com uma pessoa assim de Deus. Impressa. Tá gravando? Tá, é que eu tô gravando. Ah. Então, vou mudar. Muda. Mudar o quê? Mudar o lado. É. Olha isso. Chovendo forte, gente. E diminuiu. Se diminuir tudo, eu juro que eu vou lá embaixo. Se diminuir muito, eu juro que eu vou lá embaixo. E o Matheus também vai. Não. Eu tô de chinelo, eu posso escorregar. Vai andando. Não, é que o eu vou. É que o daí. O eu vou. É que o esperar é por aí. É que eu vou. É que o descer por aqui. Eu vou descer por aqui, né? Pelo elevador, né? Eu vou descer pela rampa. É, o que você vai? Eu posso descer com a câmera? Olha, é a prova da água, mas não. É meu papai que me deu, então não. Foca. Que luz forte, eu tô no céu, gente. Eu estou no céu. Olha essa luz aqui, ó. Mas tem vídeo, elevador. Volta aqui na rampa. Vai então. Eu vou te pegar então. Meu Deus, gente! Gente, essa pessoa é louca! Gente! Acho que tá gravando coisa, né? Gente, essa pessoa é louca! Gente! O Rafinha! Ah! Gente, essa pessoa é louca. Tava gravando. Essa pessoa é louca. Olha o cabelo dela. Hoje eu cortei meu cabelo, meu irmão cortou. Que bom. É você. O que você quer? O que você quer? Nada. Para de gravar. Ok. Agora a gente vai ter que subir. Tchau. Gente, essa pessoa é louca. Gente, pessoa louca. Ele já deve ter me dado um susto agora, né? Tipo, ele não tá aqui. Ele se ferrou. Não tomei susto. Não tomei. Como assim, não é isso? Eu não tomei susto. Eu não tomei susto, te falei. Essa pessoa aqui é louca. Você o quê? Louco. Não, né? Não, imagina. Essa pessoa aqui é doida. É doida? Por quê?
inteligência artificial. E agora? Já tá chovendo muito. Olha só os pingos. Sério, sabe o que eu queria fazer? O quê? Eu queria tentar ir com a câmera pra ver qual seria a sensação da chuva. Putz, grila. E tipo, se a sua câmera é a prova d'água, O meu celular é a prova d'água, você mas chama de câmera, né? deixa ou não deixa, gente? Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo antes. Que E a no gente vai próximo, finalizar o que vídeo. no próximo vídeo eu deixo em outro dia, não esse. Se esse vídeo bater a meta de 10 likes, eu desço com a câmera a prova d'água na chuva. Se esse Então, vídeo bater 10 likes. e mais um inscrito, pelo menos um, vai. Então é isso, falou e fui.